só estremece o Muruca. O sonho do herói se construiu. A partir de agora, peço que todos desliguem seus celulares ou deixem no silencioso. Agradecemos o silêncio, a colaboração, tipo. Nossa história inicia com questionamentos existenciais do professor Devi, que juntou seu alter ego, uma dona de casa nordestina e o personagem oprimido, estará em busca de um sonho e de um mundo melhor. E o que eles têm em comum? O desejo, nossa. Primeiro, o desconcerto. Depois da tempestade, a bonança. E depois da crise, o alívio, o sonho. Venha sonhar conosco, agora. Agora! Estremece o pavilhão! Meu Deus, não pode chegar contas, contas e mais contas. O que eu faço com tudo isso? O que eu vou fazer primeiro? Não sei se corrijo provas, se pago minhas contas, ou se faço compra no supermercado. E tudo isso com que dinheiro? É o caos! É o caos! É o caos! Um quê de vazio e uma mistura de dor. Às vezes, eu acho que eu estou pirando. Pirando! Pirando está assim, mano. Quem tem sanidade de tudo isso? Se é pra ter um chilique começando por onde? Política, religião, preconceito? Já era, ninguém respeita ninguém. Ninguém respeita ninguém! É a falência total de tudo. Poxa, mas eu ouvi falar em falência, foi? Meu filho, falência não tem de comer, de beber e nem de dormir. Como é que se dorme uma barulheira dessa? Como é que se dorme com tanto desvalando tudo? Se não tem água, não dá planta. Se não tem planta, não tem como mais de comer. Como é que não tem dinheiro pra fazer? Mas de onde é que você vê essa criatura com esse sotaque contagioso? Elas são do interior, que são o meu interior, sabe? O meu interior. Eu já tive de tudo e já fiz de tudo. Hoje eu tenho tristeza, perdi o ânimo e ganhei. Tristeza, Levi, tristeza é dor de alma. Chorar é como esparecer, esquecer o que é nossa vida. Não, espera, experimente um pouquinho de alegria. Não, nada de alegria, tem que ter raiva, quebrar tudo. Quem é que aguenta tudo isso? Eu vou explodir. Cara, mais baixo, estou me assustando. Coisa mais chata, todos vocês dizendo a ele o que ele precisa fazer. Deixem ele! Quando um oprimido se levanta, junto dele, se levantam os desejos de milhões de oprimidos. Quando se questiona a força ou a falta dela, se questiona o caos de tudo. Os perturbados prevalecem enquanto atingidos adoecem. Por que isso acontece? Onde está o eu? Por que não vemos? Quem vendou os nossos olhos? Como se livrar desse sentimento de invisibilidade e insegurança? Onde está o eu? Onde está o eu? Eu sou o sentimento que todos insistem em esconder. Eu sou a opressão. Sempre estarei entre vocês. E nesse mundo de opressões, como você se comporta? Como um opressor ou como um oprimido? Ah, tá. Vai dizer que a culpa é minha agora. Não, a culpa é nossa. Eu mesmo já deixei de desejar um mundo melhor. Olá, eu ouvi a palavra desejar. Espere, eu vou realizar. Eu vou realizar todos os seus desejos. Então eu quero reconhecimento. Um exemplo, um amigo.
Ser professora é se doar, ensinar, amar e sonhar. E o que mais vocês desejam? É dinheiro, meu bem, muito dinheiro. Oxe, eu quero um fogão, uma máquina de lavar, um carrinho pra moda a gente passear. Eu só queria ser vista por essa cidade hipócrita que só fala, mas nada faz por aqueles que realmente lutaram por ela. Eu quero mudanças. Eu sei que são sonhos, mas eu já acreditei em heróis. Achei que fosse um herói. Já acreditei em mudanças mágicas e palavras mágicas. Eu idealizei o mundo, meu irmão. Olha, Pudinzinho, ele idealizou tudo ideal. Sem guerra, sem corrupção. Sabe o que a gente representa? Representamos o que há de pior nesse mundo. Você sabe quem eu sou, meu amigo? Eu sou tudo o que há de pior nesse mundo. Eu represento nesse caso. Eu quero esse mundo exatamente como está. Essa proporção que as coisas tomaram e piorá-las. Chega! Quem te fez acreditar que essa é a história do mundo? Quem? Quem te fez tão sem gosto assim? Ele te fere, não é? Ele te machuca. O Senhor é o que tu és, não ele. Tu nem sabe onde se perdeu. E por vezes nem sabemos quem somos. Mas eu sei quem somos. Somos heróis! Somos heróis! Can be believe in friends.
melhor, que é a capacidade de sonhar. E que ninguém se esqueça, o quanto somos fortes, somos leões! Somos leões! Nós, mulheres, somos guerreiras, donas de casa, mães e filhas e heroínas, e professoras. Nós somos a força do mundo! Sem sonhos, a vida não tem brilho. Sem metas, os sonhos não têm alicerce. Sem prioridades, os sonhos não se tornam reais. Quando não sabemos quem nós somos, nem por onde vamos, o melhor é enfrentar o medo. É bom demais sonhar, realizar com nossos heróis, desacomodar as emoções. Novamente, atenção, atenção, atenção! Gostaríamos de agradecer a presença de todos e deixá-los com a sensação de que sonhar é fundamental. Não importa a idade, não importa o momento, mas o que realmente importa é não deixar de acreditar em nossos heróis, que somos heróis e que todas as nossas lutas não são em vão e que mesmo na luta a vida pode ser leve. Sonhar é desejar! Sonhar é desejar! Sonhar! Nunca desistir! Pois fácil não é nem vai ser. Tentar até se esgotar, suas forças, por eu tenho que me pedir. Você tá no seu, você vai e me sorrir. De novo! Sonhar, nunca desistir. O quê? Ter fé, pois fácil não é nem vai ser. Tentar até se esgotar, suas forças, por eu tenho que me pedir. Você tá no seu, você vai e me sorrir. Nossos professores, nossos heróis! E ainda, não acabou! Além de estarmos homenageando os nossos mestres como os nossos heróis, estamos também homenageando nossa escola e seus 40 anos de existência. Parabéns, cante novamente que a gente pede.